Nesse instante, Curitiba para pra ouvir o momento de maior audiência do rádio. Renato Gaúcho apresenta... Por que me arrasto aos seus pés? A música da minha vida. Por que me dou tanto assim? Era um domingo, quase 9 horas da noite. O meu noivo tinha acabado de sair de casa quando o meu pai apareceu na sala. Eu percebi que ele estava com uma cara estranha. Se bem que, lá no fundo, eu já até imaginava o que iria falar. Filha, a gente está precisando ter uma conversa. Claro, pai, pode falar. É sobre esse teu noivo. O Léo? Ué, o que tem ele? É que eu tô achando que esse rapaz tá se fogando demais, é isso. Aliás, não é de hoje, né? Mas como assim se fogando, pai? Pra começar, ele não ficou de falar comigo pra gente marcar a data do casamento de vocês? Isso faz mais de 6 meses, até agora nada. Mas, pai, também não é assim. Marcar a data e pronto. Não é só marcar o dia. Tem um monte de coisa que tem que ser vista. Que monte de coisa, minha filha? Esse cara tá te enrolando faz quase 8 anos. Também, né? Chega aqui na sexta-feira, come de graça, bebe de graça, dorme de graça, toma banho, lava a roupa sem gastar um tostão. Assim até eu queria, né? Olha, no fundo, no fundo, o pai até que tinha uma certa dose de razão. Eu também achava que já tinha passado da hora da gente se casar. Puxa vida, quase 8 anos. E realmente, era muito tempo. E eram muitas promessas e muitos planos e de prático, nada. Minha mãe, que Deus a tenha, acabou falecendo antes de poder realizar o sonho de ver a filha única entrando de branco na igreja. Eu lembro do dia em que o Léo pediu a minha mão para o meu pai. Foi um dia muito especial para mim. Aliás, ele fez uma surpresa para todo mundo. Nem para mim ele avisou. Simplesmente chegou em casa e logo depois do jantar tirou aquele porta-joias do bolso e fez a surpresa. Olha, foi muita emoção. Sem dúvida, um dia inesquecível. Eu nem acreditei que tínhamos ficado noivos. Aquela noite eu passei todo em claro, só olhando para o meu anel, fazendo planos para o futuro e imaginando como seria a nossa vida depois de casados, morando na nossa casa, criando os nossos filhos. Eu não via a hora. Era o meu maior sonho. A família do Léo não morava em Curitiba, eram todos do interior. Ele dividia o aluguel de uma kitnet com mais 2 colegas de trabalho. Até por isso, ele fazia aquilo: chegava em casa na sexta-feira à noite e só ia embora no domingo. Passava o final de semana todo ali comigo. E eu, é claro, adorava. O pai é que não gostava muito. Não é que o pai não gostasse dele, pelo contrário. O pai adorava o Léo. O pai só não gostava de ver o Léo me enrolando, o tempo passando e ele sem tomar atitude. De certo modo, ele não deixava de ter razão. O Léo realmente usufruía das mordomias ali da nossa casa e não ajudava nem com dinheiro, nem com serviço, nem com atenção, nem com apoio, nem com colaboração, com nada. Quando o pai falava que até ele gostaria de ter uma situação daquelas, ele não deixava de ter razão. Realmente, o Léo chegava em casa sexta-feira à noite e se abancava. Se estava muito frio, se metia debaixo da coberta, a gente ficava ali assistindo televisão. Aí ele jantava na boa, né? Ia tomar o seu banho, voltava, dormia. Quer dizer, era muito conveniente para ele. O Léo realmente era um pouco folgado, digamos assim. A desculpa dele, principalmente para não colaborar com dinheiro, é que estávamos juntando grana para o nosso futuro, o que não deixa de ser verdade. Ele tinha aberto uma caderneta de poupança e era ali, naquela caderneta, que ele depositava todas as suas economias. O plano era comprar um terreno, construir, para só então a gente finalmente marcar a data.
Aliás, era essa a explicação que ele dava quando eu tocava no assunto do casamento. Luciana, a gente não tem nem onde morar. Primeiro vamos comprar o nosso lote, construir a nossa casa, para daí sim pensar em casamento. Ou você quer ficar morando de favor na casa do teu pai o resto da vida? Eu não quero. É claro que eu também não queria. Também queria ter o nosso canto, a nossa casa, que fosse pequena, que fosse modesta, mas que fosse nossa. Claro que eu também queria ter o nosso canto, a nossa privacidade. Só que quando o pai falava aquelas coisas, eu ficava confusa, porque, repito, ele não deixava de ter razão. É muito engraçadinho esse teu noivo, viu? Não quer morar de favor aqui na minha casa, né? Só que final de semana, ele se abanca onde? Aqui, né? Na minha casa. Come, bebe, dorme, toma banho, tudo de graça. Minha filha, abre esse olho. Olha, não ia ser surpresa nenhuma para mim se quando você menos esperar, esse camarada pica a mula. Quem avisa, amigo, é. Sabe, quando o pai falava assim, eu ficava temerosa. Morria de medo de ele ter razão. E olha, pode parecer estranho dizer isso, mas mesmo falando essas coisas, o pai gostava do Léo. Até porque se não gostasse, já teria tido uma conversa séria com ele há muito tempo. O problema é que sempre sobrava para mim. Em vez de falar isso com o Léo, era para mim que ele vinha se queixar sempre que o meu noivo dava as costas. No fundo, eu também já estava incomodada com aquela situação, aquele amarra, que não ia para frente nem para trás. Não via a hora de comprar o nosso terreno, construir a nossa casa de uma vez e começar a nossa vida. Só que aí, um belo dia, o Léo me apareceu com aquela surpresa. Eu vi aquela buzina lá fora e no que olhei assim pela janela, avistei o meu noivo dentro daquele carro, acenando e me chamando lá para fora. Pensei comigo, ué, o que o Léo tá fazendo com esse carro? Será que ele emprestou de algum amigo? Não. Ele não tinha emprestado de amigo nenhum. Foi, aliás, a primeira coisa que ele falou, todo sorridente. Claro que não, amor. Prestar de amigo, essa é boa. Carro é meu, quer dizer, carro é nosso, né? Acabei de pegar na loja. E aí, o que você achou? Entra, vamos dar uma voltinha. Mas como assim nosso, Léo? Não tô entendendo. Ué, comprei. Acabei de tirar da loja, é nosso. Mas como assim comprou, Léo? Com que dinheiro? Olha, eu perguntei aquilo, mas nem esperei resposta. Eu perguntei, mas não precisou ele responder, porque a resposta apareceu nítida no meu pensamento instantaneamente. Pelo amor de Deus, Léo. Você não fez isso que eu estou pensando. Não vai me dizer que você gastou o dinheiro que a gente estava guardando na poupança para comprar esse carro. Eu não acredito que você fez isso. Calma, meu bem. Não precisa se estressar. Foi por uma boa causa. Nossa, olhando você desse jeito, parece até que eu joguei o dinheiro fora. Ele falou aquilo e voltou a pedir que eu entrasse no carro para a gente dar uma volta. Só que eu não estava a fim de dar volta nenhuma. Na verdade, eu estava fula. Eu estava possessa por ele ter gasto o dinheiro que estávamos juntando, economizando há anos para comprar o nosso terreno naquela porcaria de carro. Eu não queria carro. Eu queria me casar. E para casar, a gente precisava ter a nossa casa. Para ter a nossa casa, precisava ter o terreno. E para isso a gente estava juntando dinheiro, anos a fio. É claro que se já estivéssemos casados, se já estivéssemos lá na nossa casa, tudo bem. Só que não era o caso.
para a gente poder tocar a nossa vida, casar, morar no que fosse nosso, dependíamos daquele dinheiro. Era só por isso que ele ainda não tinha marcado a data do casamento, porque queria primeiro arranjar um canto para a gente morar, já que não queria ficar morando de favor na casa do meu pai, nem ele nem eu. Olha, eu fiquei fula da vida. Eu fiquei por conta. Custei acreditar que ele tinha sido capaz de gastar o nosso dinheiro naquele carro. Quando perguntei por que ele tinha feito aquilo, ele ainda quis me convencer de que eu estava exagerando. Ô, Luciana, pelo amor de Deus, não é para tanto. Você está fazendo tempestade em copo d'água. Como não é para tanto, Léo? Não era só porque a gente não tem uma casa para morar que você ainda não tinha marcado a data do nosso casamento? Em vez de responder, ele ficou me olhando em silêncio, até que falou: Morzinho, você está nervosa, você está exagerando. Afinal de contas, para que essa pressa toda? A gente não está bem assim, do jeito que está? Olha, quando ele falou aquilo, eu lembrei instantaneamente das palavras do meu pai e retruquei na mesma hora: é pelo jeito meu pai que tem razão, viu? Você só está me enrolando mesmo. Eu enrolando? Mas Lu, pelo amor de Deus, você está sendo injusta. Que história é essa de enrolando, meu bem? Não é nada disso. Pois eu acho que é. Para você deve estar bom desse jeito, né? Tem mulher a hora que quer, tem comida de graça, cama quentinha para dormir, alguém para lavar tua roupa. Mas que é isso, amor? Por que você está falando assim comigo? Puxa vida, eu compro um carro novinho para a gente passear e você fica aí... Tô falando porque é verdade, Léo. Faz quase 8 anos que você me leva no bico. A gente só estava esperando ter dinheiro suficiente para comprar o terreno e marcar a data do casamento. E agora você me aparece dizendo que gastou tudo na porcaria desse carro, Léo. Tá na cara. Só sendo muito boba para não perceber. E depois ainda diz que tá tudo bem do jeito que tá. Tá para você. Para mim não tá. Ele nem respondeu. Até porque não tinha o que responder. É claro que eu estava coberta de razão. Meu Deus, ele não podia ter feito aquilo comigo. Não sem antes me consultar. E é evidente que eu jamais concordaria com aquele absurdo, aquela loucura, aquela estupidez. Meu Deus, anos e anos juntando dinheiro para comprar um terreno, construir uma casa, para realizar finalmente o sonho de se casar com a pessoa de quem você gosta, com a pessoa de quem você ama. E aí ele me aparece com aquele carro dizendo que pegou o dinheiro e gastou... Olha, puxa vida, gastar todo o nosso dinheiro. O dinheiro que já vínhamos economizando há tanto tempo para poder comprar o nosso terreninho, construir a nossa casa, o nosso canto... Não foi certo o que ele fez. O pai nunca cobrou um tostão dele, apesar de ele passar todos os finais de semana ali em casa, comendo, bebendo, usufruindo de toda a mordomia. Tudo porque ele estava juntando dinheiro para o nosso casamento. E o que ele faz? Gasta todas as nossas economias naquele carro. É claro que desse jeito o casamento não ia sair nunca. Olha, eu fiquei muito decepcionado. Desabafei, virei as costas e entrei em casa. Ele ainda ficou durante algum tempo lá, dentro daquele carro, diante do portão, com certeza refletindo em tudo que eu tinha falado. Só que depois, em vez de entrar, de vir conversar comigo, se desculpar, não, foi embora, me deixando ali sem saber o que pensar. O pai, quando soube,
também ficou louco da vida. Não te falei? Não te falei? Esse cara tá te levando no bico. Não é de hoje, filha. Ah, mas eu vou ter uma conversa muito séria com esse rapaz. Deixa ele aparecer aqui que eu pego ele. E de fato, a conversa que os dois tiveram foi realmente muito séria. Lá do meu quarto, ouvi tudo com o coração na mão. Para se ter uma ideia, o pai não me deixou participar da conversa. Eu até queria, mas ele não concordou. Não, isso é conversa de homem para homem. Aliás, uma conversa que eu já deveria ter tido com esse moço há muito tempo. Fica lá no teu quarto. É conversa de homem. E olha, foi realmente uma conversa dura. Cheguei a me encolher na cama pensando nas consequências. Porque o pai pegou pesado. O pai chamou o Léo de folgado para cima. Folgado, moleque, irresponsável, enrolador. É que aquilo já estava engasgado na garganta do velho há muito tempo. No fim, naturalmente, ele exigiu que o Léo tomasse uma atitude. Ou marcasse de uma vez a data do nosso casamento, ou tirasse o time de campo. Chegou a dizer que a gente podia continuar morando ali em casa mesmo, depois do casamento, mas que aí todas as despesas seriam divididas por igual. E arrematou: ou você toma uma atitude de homem, Léo, ou procura o teu rumo. Eu sei que o pai falou aquilo com a melhor das intenções. Estava preocupado comigo, com o meu futuro. Qualquer pai no seu lugar faria exatamente o mesmo. Mas eu confesso que eu fiquei morrendo de medo. Ele praticamente deu um ultimato para o Léo. Ou casava, ou picava a mula. Eles conversaram e dali a pouco o Léo foi embora. Minha vontade era de ir atrás dele, mas o pai me convenceu a dar um tempo, esperar que ele refletisse. O problema é que passou um dia, mais outro, passaram dois, três, quatro e ele não me procurou. Nem no final de semana ele apareceu. Só eu sei como me senti. Ele só foi aparecer na segunda-feira e de cara eu já senti que ele estava diferente comigo. Estava frio, distante. Nem me olhar na cara. Aliás, nem o meu abraço ele retribuiu. Só falou que precisava ter uma conversa muito séria comigo. Eu já estremeci só pelo tom da sua voz. Então, Luciano, eu andei pensando aí na nossa situação, né? Depois daquele pito aí que o teu pai me passou e quer saber, no fundo ele está certo. Não tem cabimento a gente continuar nessa situação. Sim, mas e aí? O que, que você quer dizer com isso? Quer dizer que depois dessa conversa que eu tive aí com teu pai, eu pensei muito, ponderei e tomei uma decisão. Acho melhor a gente desmanchar esse noivado. Desmanchar o noivado? Mas por que isso, Léo? Porque o teu pai tá certo. Realmente, eu não tô agindo certo com você. Mas não, Léo, eu não quero desmanchar nada. Eu te amo. Não faz isso comigo. Eu falei aquilo e me atirei nos seus braços, desesperada. Aliás, eu já estava prevendo. Mas ele se desvencilhou de mim. Pelo amor de Deus, Luciana, para com isso. Para, por favor. Eu já tomei a minha decisão. Ó, você pode ficar com isso aqui, ó, até porque agora não tem mais nem sentido, né? Ele falou aquilo e tirou a aliança do dedo. Só que eu me recusei a pegá-la. Foi o pior momento da minha vida. Nunca me humilhei tanto para uma pessoa. Cheguei a me ajoelhar aos seus pés e implorar que ele não me deixasse. Tudo em vão. Ele estava decidido. Quase me atirei na frente daquele maldito carro.
quando ele foi embora. Só que nada foi capaz de fazê-lo mudar de ideia e voltar atrás. É estranho, mas ainda hoje eu tenho esperança de que a qualquer momento vou ver o Léo entrando por aquela porta. Não é possível que ele não sinta nem um pouco a minha falta, que não sinta saudade. A gente conviveu durante quase 8 anos. Não sei o que deu na cabeça desse homem para tomar uma decisão dessas. Tudo bem que o pai chamou a atenção dele, o pai foi duro, foi uma conversa dura, mas ele me disse ouvir. E com a melhor das intenções, meu pai sempre gostou do Léo. Eu me recuso a acreditar que ele só tenha me enrolado esse tempo todo. Eu não acredito que ele mentia quando me olhava nos olhos e dizia que me amava, que não via a hora da gente se casar. Ou será que tudo mudou assim de uma hora para outra? Se pelo menos você aceitasse conversar comigo, Léo. Só que ultimamente você só sabe fugir de mim. Você tem me tratado como se eu tivesse lepra. Do que você tem medo? De confessar que deixou de me amar? Que você não pensa em mim nem um pouco? Que você não sente a minha falta, apesar dos quase 8 anos que a gente conviveu? Meu Deus, não se apagam 8 anos da memória desse jeito, de uma hora para outra. A não ser que você já tivesse deixado de me amar há muito tempo, que só estivesse comigo por conveniência, como o pai falava. Será que foi isso, Léo? Eu não acredito. Eu sinceramente eu não consigo acreditar. Eu sei que de algum modo aquela conversa que você teve com o pai te deixou abalado, quem sabe até magoado, ofendido, porque o pai foi duro. O pai falou verdades que você estava precisando ouvir há muito tempo, Léo. Mas se você pensa que ele não quer que a gente fique junto, você está muito enganado. Tudo que o meu pai quer é que a gente se case. Porque ele me ama, eu sou sua filha e ele gosta de você também, acredite. Você ou não. Tudo que ele mais queria na vida era ver a gente de bem, nós dois casados, tocando a nossa vida. Se ele te falou todas aquelas coisas aquele dia, foi para ver se você tomava uma atitude. A gente não ia nem para frente nem para trás, Léo. Já fazia quase 8 anos que estávamos na mesma. Começamos a namorar, depois você pediu a minha mão, ficamos noivos. E o próximo passo, claro, seria o casamento. Só que esse próximo passo nunca aconteceu. Tudo porque, segundo você, a gente não tinha casa. Tudo bem. Então eu vou ter paciência. A gente começa a juntar dinheiro. Aí quando tivermos o dinheiro para... Mas aí você chega me dando aquela notícia de que todo o nosso dinheiro suado que a gente tinha juntado com tanto sacrifício, você tinha empatado naquele maldito carro. Tente pelo menos entender a razão que levou o meu pai a te falar aquelas coisas todas. Foram coisas duras, eu sei que foram, eu ouvi. Mas foram coisas necessárias, coisas que, se parar para pensar, Léo, você estava precisando ouvir há muito tempo. Eu só queria te dizer que eu continuo aqui te esperando, Léo, porque eu não deixei de te amar. Como não parei de pensar em você um segundo desde que você se foi. Continuo aqui, Léo, te esperando de braços abertos, exatamente do mesmo jeito que te esperei durante 8 anos. Sabe por quê? Porque eu te amo mais do que tudo na vida. Porque você é meu amor. Porque você é minha vida, Léo.
porque você é o homem ao lado de quem eu queria viver até o último dos meus dias, até meu último suspiro. Vem, você bem sabe que aqui é o seu lugar. E sem você consigo apenas compreender que sua ausência faz a noite se alongar. Vem, há tanta coisa que eu preciso lhe dizer. Quando o desejo que me queima se acalmar, preciso de você para viver. É noite, amor, e o frio entrou no quarto que foi seu e meu. Pela janela aberta onde eu me debrucei, na espera inútil, e você não apareceu. Você já me esqueceu, e eu não vejo um jeito de fazer você lembrar de tantas vezes que eu ouvi você dizer que eu era tudo pra você. Você já me esqueceu, e a madrugada fria agora vem dizer que eu já não faço de nada pra você. Você já me esqueceu. Você já me esqueceu. Você já me esqueceu. Entrou no quarto que foi seu e meu. Pela janela aberta onde eu me debrucei, na espera inútil, e você não apareceu. Você já me esqueceu, e eu não vejo um jeito de fazer você lembrar de tantas vezes que eu você dizer que eu era tudo pra você. Você já me esqueceu, e a madrugada fria agora vem dizer que eu já não faço de nada pra você. Você já me esqueceu. Você já me esqueceu. Você já me esqueceu.